Bom, pra quem já esperava, né, que eu ia trocar de classe, né, como eu comentei na live, né, algumas pessoas aí já devem ter imaginado. Eu não iria aguentar até chegar o book de 3 estrelas, né, vale sempre lembrar. Está rolando o atendente check level 7,6 a mais, né, tipo, 3 estrelas aqui, pra você pegar qual que você quiser. Então tá aí, né. Estou de Soul Hound, no aguardo do meu book 3 estrelas, né? Que é esse aqui, né? E caso alguém for jogar de Soul Hound também, saiba que você tem que pegar esse book aqui. Lightning Mastery, Lightning Tempest, né? No caso, errado. Né? Ele vai buffar o Spark, que é essa outra skill aqui, né? O Spark, ela vai dar dois hits ao mesmo tempo, sempre, né? Então. É uma skill, é uma passiva tanto quanto roubada e ele é 3 estrelas, então vale muito a pena aí vocês pegarem essa skill aí, Lightning Tempest aí para o seu torrão, beleza? E tirar umas dúvidas aqui para a galera que, né, troca de classe e tudo mais. Saiba que, né, meu Dominator, né, vocês estão vendo aqui, né, as skills estão apagadas, né, que eu não tirei ainda. Flame Blast, meu book 3 estrelas, ele vai ficar lá no Dominator, né, assim que eu quiser voltar a hora que eu quiser pro Dominator, eu venho aqui e troco, né? A skill ainda vai estar lá, o Flame Blast vai estar lá bonitinho lá me esperando o meu retorno, né? Então, cara, tá aí os stats base, né, do boneco, né, sem colocar nem nada. Eu, né, vou botar aqui os 50 de Witch, né, para pegar o Game Skill Go Down, porque qual que é a parada do Soul Hound, né, desse Soul Hound atual, né? O Soul Spark vai ser sua skill principal de farm e de up, tanto faz. Então, se você diminui o cooldown dela, mais Soul Spark você vai tacar, não vai mudar nada no cash speed não interessa, então é só literalmente o M cooldown, né? Então, o 50 de Witch, aí vem aqui e bota o resto no int e GG, obviamente, pronto. Tá aí, né? 50 e 45 de Witch ali, bonitinho. Beleza? Acho que eu tenho pra mostrar aí. Ah, a minha arma, né? De momento, de momentos, são minhas. Sou Cristo, né? Obviamente, né? Sou muito de boa a ficar testando, né? Sou Cristo e tudo mais, né? Ficar alterando ali, aqui, né? E tudo mais. Mas acho que de resto é isso, né? Tipo, para comentar sobre a mudança de classe aí para vocês, beleza? Então é isso, espero que tenham curtido, né? Infelizmente, para muitos que gostam aí, né, do meu Dominator, ele foi de arrastar para cima, né? Então amanhã meio-dia ele volta, né, capa. Mas enfim, então a minha BLF, obviamente eu nunca vou trocar essa minha BLF aqui por uma arma boss com Black Cupom, porque a BLF ela é muito forte, né? Então não vale a pena eu jogar ela fora, compensa eu ir atrás de uma Happier Boss, né? Então, né? Então ela vai ficar aqui na minha cucabra aqui por um bastante tempo. Então tá aí, né? Mudança de classe, tudo que eu vou mostrar. Então é isso, né? Então eu vejo vocês na live aí para vocês verem mais o farm dele, como tá o pano e tudo mais. E é isso. E não aguardo aí do terceiro book agora. O 3 estrelas, né, no caso, agora. Agora que eu lembrei uma parada, né, no meio do vídeo, né, eu tenho a Ancientinha Adena pra pegar um negócio, que é esse book de 12 estrelas aqui. Eu vou acabar pegando, vou até mostrar pra vocês como funciona o resgate, né, de negócio. Então, clicou em dimensionar itens, spellbook, né, 12 estrelas, que é o meu. Aí eu vou pegar aqui, aí vocês vão ver aqui que tá tudo disponível em pegar, né? A maioria eu vou pegar aqui o Shadow Mastery primeiro, né? Beleza. Aí com o check-in do atendente check do evento, o segundo book 12 estrelas, eu vou lá pegar o White Transformations, né? Então, deixa eu pegar esse aqui também, né? Que eu ler as paradas todas aqui, ó. Shadow Mastery, né? Então tá aqui, né? E bom, coisa bonita, coisa cheirosa, né? Mas esse bug é.
É isso, né? Mostrar aqui. Agora eu vou passar um tempo aqui lendo esse buff e né? Enfim, demorar um tempinho aqui pra mim. E obviamente não vou fazer isso em vídeo. É isso, né? Agora já foi tudo. Vou mostrar. E tamo junto. Um abraço. É nóis.